chão. O sonho da eterna vida. Ah, é. A esperança de você a recordar. O faraó é seu ritual sagrado. Segredo revelado na Arábia Popular. Seguiram pela rota do Oriente. Oi, para o comércio prosperar. Cruzaram. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Cavalcante. Irreal, o roubo recebo na cidade do destino. Em busca do caminho ideal. Thank you.
o faraó. Esse é o ritual sagrado, o segredo revelado. Na Arábia tu seguiram pela rota do Oriente. Oi, faraó começa a prosperar, cruza, vai cruzar o mar. Ilhas do Egito, em busca do caminho ideal, cruzar o mar, mostrando desconhecido e real. No inseto nas ilhas do Egito, em busca do caminho ideal. Os portugueses, os portugueses, assim se lançaram. Mas é a nossa vida, a nossa vida. Eu sou o meu, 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 eu
Que se